1.800, a música mais tocada do nosso país no momento em todas as plataformas de música. Você, aplaudindo você e assistindo, sem dúvida nenhuma, seu grande sucesso. A gente para pra prestar atenção. Thank you.
nossa paixão é a vida. O tempo nunca passou e quando chega a noite, é pra segundo. Apaixonados, vem, linda. Eu sem nem entender como foi o que eu peguei pensando em nós dois. Pois eu posso deixar pra depois. Se eu te pedir pra ficar, promete que não vai embora. Sem tentar perder, tá passando a hora. Você se pegar pra mim. Só mais um pouquinho. Volta, vira se beijar. Vira se volta. O tempo é muito bem pra não perder. Ai, ai, é nóis, homem de Deus. No pai. Volta, vira se beijar. Vira se volta. O tempo é muito bem pra não perder. Apresenta, agradeço pela presença de cada um de vocês. Até quando Deus quiser. Vejo que já é tarde, vou gastar. Responde essa mensagem.